vocês, gente. Eu espero que assim, começando mais um vídeo aqui no canal. Tô dentro do carro, já acabamos de chegar no nosso destino. O que acontece, gente? Inaugurou hoje aqui na nossa cidade a loja Cresci e Perdi. Não é publi nem nada, mas eu já vi em outras cidades e eu falava, gente, tem que sair um desse aqui. E saiu, gente, e eu vim conhecer. Inauguração é hoje, então a gente vai descer, vamos conhecer. E eu vou tentar mostrar alguma coisinha pra vocês, tá bom? O Caleuzinho tá dormindo, a gente vai pôr ele no carrinho, né, na base. E é isso, gente. Então bora lá, já deixa seu gostei, se inscreve no canal e vem com a gente, que eu tô curiosa pra conhecer essa loja. Olha só, gente, a frente da loja. Que legal. Vamos ver que tem tudo interessante. I'm not gonna play nice. I'll be the witch you tell your friends about. I'm the crazy ex-girl you pretend you don't. Gente, estamos olhando tudo, conhecendo a loja. Tem muita coisa legal, tem andadores, cadeirinha, berço, roupinha, sapato, muita coisa mesmo. Vai tempo pra ver tudo isso. Gente, tem brinquedos, tô falando bem baixo no microfone pra não aparecer muito som, tá tocando música. Mas olha só, tem brinquedos de todos os jeitos, pelúcias, bolas, o Caléo acordou, ó. Gente, já saímos lá da loja, Cresci, Perdi, muito legal, gente, tem muita coisa. E assim, se tirar um tempinho pra garimpar, acha muita coisa legal mesmo, sabe? Fizemos algumas aquisições, olha, comendo mesmo, pai amado. Fizemos algumas aquisições, depois eu mostro pra vocês, gente. Mas, ai, eu amei. É, o legal que dá pra levar, né, como é que fala, gente? Os perdidos, né? Como é que é? Gente, sumiu da cabeça. Quando a criança perde a roupa, você pode levar lá e pegar. Eles pagam pra você, né? Pelo valor. Ou fica em crédito pra você pegar alguma coisa na loja. Então, assim, achei bem legal. Mas a gente comprou algumas coisinhas. Comprei uma bolsa, gente, que eu tava querendo faz tempo. A gente tinha pesquisado na internet. Eita! Comprei uma bolsa, gente, que eu tava pesquisando na internet. Pesquisei várias vezes e tal, mas é aquela coisa que a gente vai deixando. E ali tinha, então eu consegui pegar, assim, tinha o material, achei bem legal. Esses dias atrás eu tava carregando as fraldinhas necessárias do Kal-El na mochilinha preta que eu recebi da Shein faz muito tempo. Só que ela era pequena, daí o tempo esfriou, não cabia pra carregar mais mudinha de roupa de frio, né, blusa, e uma cobertinha pra ele. E essa mochila cabe, que ela é própria pra isso. Inclusive tem uns lugares de pôr uma madeira que conserva quente, sabe, achei bem legal. Depois eu mostro pra vocês. Mas assim, gente, tem muita coisa mesmo. Se vai numa loja dessa, tem que ir com o tempo pra garimpar, porque tem muita coisa legal. E é isso, gente, agora a gente vai numa convenção que tá tendo de materiais de construção, de porta, de acabamentos, pra gente ter uma noção de valores. O Caléo tá comendo tudo que vem pela frente, gente. Ele tá nessa fase que tudo ele põe na boca. Então tudo que ele pega, ele leva na boca. Aí a gente vai lá pra dar uma olhada, ver como é que tá, né, gente, as atualizações, porque a gente tá entrando nesse mundo agora de obras, de construção, então a gente precisa estar por dentro dos valores, né, enfim, eu vou gravar um pouquinho pra vocês também. E é isso, gente, depois a gente vai passar, resolver uns outros negócios, mas eu vou gravando pra vocês. O Wesley parou aqui pra passar numa lanchonete e pegar um suco pra gente, que é suco natural de laranja, tá vindo ali, deixa eu mostrar pra vocês. Ah, eu vi você dando uma bicada nos dois copos, tá bom, bonitão? Amor, uma beijada nos dois. Eu vi, acabei de falar aqui que eu vi você dando uma beijada nos dois copos. Nossa, tá bem geladão, que delícia. Peraí, eu vou abrir pra você. O quê? Canudinho? Ô, gente, eu tava comentando com o Wesley sobre uma vez que a gente parou aqui, quando a mãe morava aqui, a gente tava indo pra lá e eu tava grávida, comecei a passar mal, né, amor, dentro do carro. O Wesley parou aqui, foi nessa lanchonete, comprou um suco de laranja bem gelado e com gelo pra mim não chamar o Hugo, porque eu tava verde já.
É, filho. É verdade. É verdade, meu amor. Olha lá, comendo. Tu que vê. Também sabe que eu me engasguei. Ah, tá vendo? Gente, estamos chegando aqui no centro de convenções, que é onde está rolando a exposição. É, expo... Expo o quê? Construção. Expo Construção, é isso mesmo? É. Do dia 7 ao dia 10. Aí... Construindo. Ah, eu sabia que tinha algo de errado. Algo de errado estava certo. Oxe, algo de errado estava certo. É, também, né? Não, não, gente, nós estamos tudo fora da casinha. É, estou construindo do dia 7 ao dia 10. A caneta aqui. Ai, amor, tá muito sol nele. Isso. Aí, ó, vamos ver as coisitas. Gente, entramos. Aqui tem de tudo um pouco, gente. Pra construir, design, olha só. Nossa, que lindo. Olha, perfeito, gente. Energia solar. Olha que legal. Ó, mais painel de energia solar aqui. Que top esse aqui. Gente, estamos aqui olhando as plantas agora. Dá uma olhada, gente. Cada coisa mais linda que outra. A Ju já encafifou que quer aquela costela de Adão ali, ó. E eu tô analisando para colocar essa aqui lá na área da piscina, na nossa casa. Quando chegar o momento, né? Eu acho mais bonita do que essa daqui. Essa aqui também é bonita, né? Mas esse estilo pinheirinho aqui eu acho mais bacana para pôr beirando o portão. O que vocês acham aí? Dá dica pra gente. Gente, eu pirei ele nas plantas, que eu já queria catar uma planta de cada. E agora aqui tem os vasos. Olha que vaso mais lindo do Brasil. Que isso? Olha isso aqui. Que coisa mais linda. Ô, gente, que eu faço quando eu chego num lugar de lustres assim? Meu Deus, olha isso aqui, essa sala, que coisa mais linda. Ô, gente, esse aqui que o povo fala que a porta vence na vida, né? O tamanho dessa porta, Brasil. Que isso, gente? Pra que uma porta disso? Olha isso. Que exagero, hein? Mas é linda. Perfeita. Gente, olha que coisa mais linda a parte de mármores. Tem mármores aqui também. Esse preto, ele tem um brilho. Na câmera não dá pra ver, mas aqui, ó. Olha que lindo. O Caleu tá encantado com as luzes aqui do teto, ó. Mas olha só, gente. Olha a placa. O tamanho dessa placa. Aí tem mais ali, tem mais várias coisas. Olha. Gente, a gente tá pirando nessa feira. Vocês não têm noção. Agora a gente chegou numa parte aqui que é de revestimentos. Que pode ser colocado na piscina. Olha, um mais lindo que o outro. Olha esse daqui, que perfeição, gente. O azul, né? É, olha ali como é que fica na água, que tem já eles imersos pra gente ver, né? Nossa, que perfeito, gente. E com o matinho assim, olha como faz diferença o matinho. Né? Eu acho que lá em casa eu vou pôr aquelas calças saindo do muro. Uhum. E fazer esse murinho aqui. É, pra pôr matinho. Uhum. Nossa, gente, vai ficar lindo. Né? A nossa casa a gente vai fazer aos poucos, como a gente já falou, mas assim, vai ficar do nosso jeitinho. Olha, estamos namorando aqui. Olha, gente, perfeito. Ah, eu amei essa planta aqui. Ó, aquelas. Já quer levar uma planta embora, né, amor? É, como sempre. Gente, paramos aqui pra comer uma coisa. Tô aproveitando pra falar por causa do barulho, né? E daí o hambúrguer é artesanal. Olha o tamanho disso aqui, gente. Eu não vou conseguir morder isso aqui, mas é nunca na minha vida. Tá rachando de... 180 gramas de carne. Meu Deus, gente. Carne que eu comeria a semana inteira tem num trem só. E aqui ele pediu uma salada de frango com uma salada de frango, na realidade, é isso? Mãe, é, salada com frango. Saudável. Aham, tá bom. Calhazinho já mamou, foi o primeiro que se alimentou e tá ali. E eu aqui. Gente, olha a telha de PVC, é uma telha inteira, ela não dá infiltração. Olha que massa, olha ela aqui atrás.
Vou mostrar pra vocês na frente. Olha ali que legal. Muito legal. E ali é pra fazer colunas, sabe? É assim, ó, de papelão. Dá pra fazer redondo. Olha só, muito legal. O legal dessa série é que não dá infiltração, né? Gente, estamos vendo o piso e eu sou a pessoa mais indecisa do mundo, porque eu não sei selecionar um que eu mais gosto pra pôr no chão. Eu gostei muito desse modelo aqui, ó. Ele é acetinado, ele não é daqueles brilhosos assim que põe o pé, tá a marca, sabe? No quarto do Caléu é desses e eu não gosto, porque dá muito trabalho pra limpar. Então eu prefiro um assim que é igual o que tem lá em casa já. Olha esse. Nossa, tá na promoção, R$59 um metro, gente. Ah, perfeito, e é acetinado também. Nossa, que lindo. Olha esse de trás, gente. Ó, o cinza. Muito igual o que tem lá em casa, ó. Só que lá de casa é menor os quadrados. Muito lindo, é que tem os vasos e as torneiras gourmet. Que só tem boniteza, né, gente? Porque as bichas é cara. Mas, linda demais. O Caléu já dormiu, ó. Paramos pra comer, como vocês viram. 2000 anos depois. Chegamos em casa, gente. Estamos com a cara super de cansados. Porque a gente ficou nessa feira umas... 3 horas. 3 horas, mais ou menos, né, amor? Mais, né? Era 2 horas. É, 3 horas. É. 3 horas, 3 e pouquinho. Mas foi muito gostoso. A gente tirou uma pausa, fomos comer, né? Igual a gente mostrou pra vocês. Caléuzinho tá ali. Ele estava com o conjunto lá da Ribob, porque tava frio a hora que a gente saiu de casa. E na mala também tinha, né, uma segunda troca, se precisasse, de roupinha manga longa. E o que acontece? Do nada esquentou, gente. Até o Wesley passou calor, porque ele também tava de manga longa. E daí, lá no Cresci e Perdi, eu comprei uma jardineira pra ele. Manga curta. E como é tudo limpinho, né, tem cheirinho de neném, pra vocês terem ideia, tudo bem limpinho e tal. Aí eu peguei e coloquei nele, gente. R$18 eu paguei nesse conjunto, nessa jardineirinha ali. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, 18 piles. Aí já arranquei a etiqueta, daí eu falei, pô, eu falei, eu não vou deixar ele passar calor, porque ele tava suando, sabe o cabelo dele suando assim? Aí eu tinha uma troca de calor ali dentro, só que esse dia fez muito frio, eu não tava carregando essa troca de calor. E hoje tava friozinho, falei, nem vou pôr uma troca de calor, nem vai usar. E no fim das contas precisou, mas enfim, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Olha ali, gente, que coisa mais graciosa, brincando. E é uma jardineira assim, ó. A camisetinha, ela é costurada na jardineira. Deixa eu ver se eu consigo, aqui, ó. Tá vendo ali? Não é um bore nem nada, ela é costurada na jardineira. E ficou ótimo no Caléu, tamanho G. E, gente, R$18. Olha que perfeito. Tá perfeita a roupa. Eu amei. Então, já coloquei nele, gente. Que precisou, que ele tava suando de calor, né? Ó, ali dentro é costurada. Aqui tem botão pra facilitar vestir. E é isso. Olha que bonito. Né, meu amor? Aqui, gente, está todos os folder, bannerzinho que a gente pegou lá na feira. A gente vai deixar guardadinho, porque são de coisas que a gente olhou e gostou, sabe? Tem bastante coisa legal, muita coisa mesmo. E tá tudo aqui, gente. Depois a gente vai separar as coisinhas que a gente gostou, né? E aqui tá a sacola de coisas que a gente pegou lá. Foi bem pouquinho as coisas que a gente pegou nessa loja. Mas eu vou mostrar aqui pra vocês. E eu já gostei da sacola, minha gente. Vou usar na minha mudança. Né, Babi? Né? Quem que vai pra um novo lar? Quem? Vou abrir aqui, gente, e mostro pra vocês que com uma mão só é impossível de fazer as coisas, né? Gente, ó, aqui a porta do guarda-roupa do Caléu aberto. Ai, ai. Deixa eu mostrar pra vocês o que a gente pegou lá. Peguei uma mochila. Essa mochila aqui, comentei, né, que... Ixi, tá um nó cego aqui nessa sacola. Vou rasgar ela. Eu tava carregando quando... É pouca coisa do Caléu, quando o tempo tá firme e tal. As coisinhas dele na minha mochila. Só que, gente... Aí com esse tempo que esfria, esquenta, eu tô carregando coberta e tudo, sabe? Então acaba que não tava cabendo mais na minha mochilinha. E daí eu voltei a carregar na bolsa dele, só que daí... Gente, é muito grande aquela bolsa ali. Todas são... E as que a gente tem pra carregar dia a dia, ou são grandes ou são pequenas. Aí eu peguei essa mochila pra intermediar, sabe? Peguei mais colherzinha, porque ele tem só uma. Daí quando uma tá... Às vezes pra lavar, e eu preciso, não tem. Então vem uma que é mais fechadinha e uma que é mais abertinha, ó. É, assim.
Ó, tá vendo? Essa aqui é parecida com a que ele tem. Só que a que ele tem, ela é toda de silicone, até o cabo. E essa aqui, que ela é mais grandinha, tá vendo, ó? Bem legal. Paguei R$25, gente. E peguei também essa lanterna de tomada. Porque a gente tem uma que ela é a pilha. Até mostrei pra vocês. Só que, gente, o Kalé andou dando umas batidas naquela luminária. E ela tá assim, funciona e não funciona, sabe? Tô olhando ele ali no berço. Funciona e não funciona. Aí a gente pegou essa aqui que foi na tomada, que foi R$20. E a mochila que eu falei pra vocês, gente. Ó, ela é nova. Ela tinha tudo os trem aqui dentro, foi tirado, né? Olha só como ela é aqui dentro. Ela tem espaço pra pôr coisa aqui, tipo uma madeira, essas coisas, né? Ó, ó, pomada e tal. E ela é bem profunda, gente. Ó, dá tipo pra cima do meu cotovelo de tão profunda que ela é. Tá vendo aqui, ó? Só que ela é um profundo compacto, ela não é tipo aquela mochila exagerada. Na lateral tem bolsinho também, ó. Aqui. Ela tem bolsinho aqui na frente. Deixa eu abrir aqui pra vocês. Ó, assim, ó. Dá pra ver? Olha que bonito. E daí aqui também tem os organizadores. E é térmico, tá, gente? Olha que legal. E aqui tem mais uma telinha, ó. Então, assim, ela é bem grande. Própria pra essas coisas mesmo. E aqui atrás ainda tem mais uma repartição, ó. Bem grandona, então eu gostei bastante. E aqui ela tem um ferro pra facilitar na hora de fechar. Nossa, eu gostei muito. Eu já tinha pesquisado, já tinha visto em vários lugares. Só que é aquela coisa que a gente vai deixando, né? Deixando, deixando, deixando e nunca pega. Aí aqui ela tem um botãozinho pra juntar as alças, ó. Então dá pra carregar aqui assim ou como mochila, né? Ó. Nossa, muito prático. Como mochila assim é bem melhor. Ó, amor. É melhor, né? Deixa eu ver. Nossa, que massa. Tá carregadinha ela, né? Aham. Uhum. E ela é bem prática, cabe um monte de coisa. Aham, ela é... Mora, ela dá pra cima do cotovelo de funda. Ela é muito profunda. E, gente, pra finalizar, tchururu, pegamos um andador pro Kaléo. Lá tem opções de usadinhos e novos, tá bom, gente? Não é publi nem nada, mas é porque é uma loja que eu queria muito conhecer, então a gente foi lá. E pegamos um andador pro Kaléo. E eu vou mostrar aqui pra vocês, eu quero montar ele pra pôr o Kaléozinho em cima. O Kalé já tá dando passinho, quando a gente segura ele já dá passinho. Não sei como é que será a reação dele no andador. O cadeirão, ele ama sentar no cadeirão, ele faz a festa. Então o andador, acredito que ele vai ficar muito feliz também de ficar em cima dele. Então vamos montar aqui pra mostrar pra vocês. Olha só, gente, que lindo. Ele já tá... Olha, olha lá, amor, a cara dele. Tipo assim, que é isso aí, mamãe? Que é isso, filho? Ai, nossa, ele é molinho, gente. Você só puxa e cresce. Esse aqui eu acho que é a altura máxima, né? É. A gente é mais baixinho, né? Porque sim, a perninha dele é curta. Ai, que lindo. Gente, olha só, que graça. Deixa eu ver se tá seguro isso. Olha como é molinho. É, maçãzinha. Nossa. Ó. Você tem que fazer força, ó. Isso aqui que tava tocando no carro. Ó ele. Que é isso, será? Gente, ele tá se esticando de dentro do berço pra enxergar. Vem, papai. Tá cheiroso, né, pai? Tá. Vamos pôr uma meia aqui, gente. Põe essa aqui que é lá da Ribob, ó. É. Que engraçado ele esticando o pescoço pra enxergar o que tá acontecendo. O que que foi, filho? Você tá tentando pegar a câmera? Vamos fazer o pezinho, tá? O sapato. Desencolhe o pé, meu amor. Tá com o pé encolhido. Vamos ver, gente. Pera aí. Vai, amor. Ele já quer pegar os trem. Vai, cabeça, as pernas gordas aí? Coube. Que lindo, mamãe. Dá pra baixar mais um nível, né? Não sei dizer. É, que daí ele apoia melhor o pé no chão. Ai, que lindo, filho. Meu Deus, gente, meu bebê tá crescendo. Onde que trava? Aqui? É. É. Pera aí, aqui, ó. Bem aqui, aqui, ó. Aqui no meio. Vai mais, cadê? Aqui, aí. Cuidado, amor. Arrumamos, gente, a altura. Estamos na dúvida se tá certa a altura. Acho que sim. É. Tá certo que ele consegue sentar e consegue esticar a perninha. Que isso, meu amor? Ele procurando. É aqui, ó. Aqui no volante. Aqui, ó.
Achou a luzinha. O que foi, Babi? Não é pra você. Ah, que isso? Que isso, né, filho? Ó, ó aqui, ó. Quer apertar? Mamãe aperta. Aí. Que isso? Deu a louca na Babi. Ontem elas foram no pet, gente. Estão num cheiro. Que isso, filho? Olha. Que lindo, mamãe. Gente, o Kaleo tá indo, aprendeu a ir pra trás. Tá indo pra trás. Não, é. Deixa eu ali, é um freio anti-queda. Ah, gente, aqui tem um freio anti-queda. A gente tava... Falei pro Wesley, nossa, amor, será que não tem que tirar esse trem daqui? Esse aqui, ó. Aí não precisa, não. A gente tava olhando ali no manual. Tem aqui na frente e nas laterais. Ei, filho. Ei, amor. É, cadê o neném? Bom dia, minha gente. Tô de cara lavada. Meu Deus do céu. Ó, acordei faz um bocadinho, já tomamos café. Estamos fazendo planos. Ai, gente, como é bom fazer planos, né? A gente faz planos e põe na mão de Deus pra ele dar a gente, né, saúde pra trabalhar, pra correr atrás dos nossos objetivos. Lavei meu cabelo ontem, gente. Ele nem secou 100% antes de eu dormir. Mas olha isso, gente, a praticidade. Sem frizz, aquele cabelo alinhado. Ai, depois que a gente faz a fashion, é vida, né? Falando em fashion, gente, ela tá com as últimas unidades na promoção, tá? E o mais legal é que o desconto já tá aplicado no link. Então quando você clica no link que eu deixei aqui na descrição, vai direto pro vídeo e já tá com o desconto. A grande, ela era 249, tá por 149. E a pequena, eu acho que ela era 149 e tá por 97. Então ela tá com um desconto muito legal. Eu vou deixar os links aqui embaixo. São as últimas unidades, já começou a contagem regressiva pra acabar a promoção. Então aproveitem, tá, gente? E ó, é vida, é maravilhoso. Lavei meu cabelinho. Ó, gente, olha isso. Super alinhado, mega brilhoso, ó. Pra vocês verem. Nossa, amo demais. Ontem comecei a tomar o segundo kit das vitaminas. Eu finalizei quarta-feira. Quarta-feira, um kit que eu tomei durante 3 meses, que foi o que me ajudou na queda. Gente, eu tava com tanta queda que era fora do normal a queda que eu tava, que foi pós-parto, né? Eu passava a mão, saía tuchos, eu quase não usava meu cabelo solto. Pode ver que logo que eu ganhei o Kaleo, eu usava muito meu cabelo preso, mas era por causa da queda, sabe? Eu tava com muita queda. E agora já consigo usar meu cabelinho solto, já posso passar a mão dele que não sai. Antes eu não podia fazer isso aqui, mas nunca nesse Brasil. Queria fazer isso aqui e o chão ficava forrado de cabelo, sabe? E agora minha queda já normalizou no meu... Quando eu iniciei o terceiro mês de tratamento das vitaminas, a minha queda já normalizou uns 80%. E agora eu finalizei o terceiro mês e ela assim voltou ao normal, sabe, gente? Porque o nosso cabelo, ele tem que cair, né? Um pouquinho, mas sim. Porque ele tem um ciclo, ele nasce, cresce e cai, né? Então ele... Pouquinho ele tem aquela queda normal. Mas como o meu foi pós-parto, tava assim, desesperador, gente. Então agora eu iniciei mais um kit, né? Que é de mais 3 meses pra estar tomando. Eu não dou pausa, tá, gente? Acabou, eu já... acabou na quarta. Aí eu na quinta eu não tomei, aí na sexta eu já iniciei de novo a... Mais um kit de tratamento que eu vou tomar durante mais 3 meses. E assim vai, gente. Eu amo. Me ajuda demais no meu cabelo. Fortalece o cabelo. Fortalece a unha. Auxilia na pele. As minhas unhas crescem que nem sei lá o que. O cabelo também. Então ele fortalece em tudo, sabe? Ajuda no brilho. É incrível. Ele também tá na promoção, o kit. Eu vou deixar aqui na descrição pra vocês aproveitarem. E é isso, gente. Agora é de manhã. O Kaleozinho já... Tá tirando a primeira soneca da manhã dele, porque ele acorda cedo. Aí dá um pouco, ele toma o cafezinho dele e já começa a querer tirar a sonequinha da manhã. Então ele já tá tirando a sonequinha. A gente vai dar uma ajeitada aqui em casa, quero ver se eu lavo aqui a área. E vou começar um outro vlog pra vocês do nosso fim de semana. Espero muito que vocês gostem, tá bom? E é isso, gente. Ontem a gente foi na feira passear lá um pouquinho, ver as coisas, se atualizar. Porque, tipo assim, a gente, né, nunca entrou nesse mundo de construção, de obra, essas coisas. Então a gente tá completamente perdido em valores e tal. Acabamentos, eu
sei de uma coisa e outra, porque acompanho vídeos, né, gosto de ver vídeos de transformação, então, assim, já tinha uma noção dos acabamentos bonitos que tá tendo no mercado hoje em dia, né? Mas a gente vê pessoalmente, eu falo que eu sou brasileira raiz, que eu tenho que pôr a mão, gente. Eu sou daquelas que tem que relar no trem, que senão só olhar não dá. Então a gente chegou lá, consegue sentir a textura, né? Passar a mão, ver se é lisinho, ver se é áspero. Então é muito legal. Valores também, a gente tinha uma noção de valores de acabamento, que não é barato, mas assim, é uma coisa que é pra nós e é pro resto da vida, né, gente? Então a gente foi lá ontem, ficou zanzeteando, nossa, muito gostoso, paramos, lá dentro tinha lugar de comer também, a gente ficou lá, comemos um pouquinho, ai, foi muito gostoso, nossa, bom demais. E é isso, gente, não compramos nada na feira, a gente só foi mesmo pra realmente ver e conhecer, né? E porque a fase de acabamento ainda vai demorar um bocadinho, então quando chegar a hora de comprar, de escolher os acabamentos, eu vou compartilhar tudo aqui com vocês. E é isso, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Ah, quero aproveitar e tirar mais uma dúvida de vocês. Eu comentei, né, que a gente ia ter que adquirir um fogão pra gente usar lá na casa provisória que a gente vai morar, né, até a nossa ficar pronta. Aí vocês falaram, Ju, mas leva o cooktop. Esse cooktop aqui, gente, ele não é nosso, ele é da casa. Então vocês falaram, Ju, é só comprar um balcão e adaptar o cooktop, né, você já tem o forno e tal. E esse cooktop aqui, ele é da casa. Eu penso num fogão pra pôr, às vezes, na área gourmet depois, sabe? Então eu consigo usar ele na área gourmet. Porque meu sonho, gente, é ter um fogão de indução. Só que o trem é caro, então assim, provavelmente vai ser um cooktop tradicional mesmo. Mas, né, na nossa casinha. Mas o fogão que a gente adquirir agora, a gente vai usar na área gourmet. Então ele não será perdido, tá, gente? Então é isso. Por isso que eu vou pegar um fogão em vez de um cooktop pra adaptar lá na casinha que a gente vai ficar, né? Até porque se eu fosse pegar um cooktop pra casinha, eu teria que pegar o cooktop mais um balcão pra cooktop. Então que ia sair praticamente o preço do fogão, né? Então por isso que a gente vai pegar logo um fogão. E depois a gente coloca ele na área gourmet e tá tudo certo. E é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? Gostaram? Não esquece de deixar seu gostei, de se inscrever aqui no canal. Vai vir muita coisa legal, gente. Ai, não vejo a hora de começar a mexer, de cavar os buracos lá no quintal. Mas é uma etapa de cada vez e a gente tá muito feliz, gente. É uma fase muito gostosa que a gente tá vivendo, sabe? Mas enfim, já deixa seu gostei, já se inscreve aqui no canal pra acompanhar os próximos vídeos, tá bom? Um grande beijo, fica com Deus. Tchau! It was a thirsty night.